É com imensa alegria que a ABRAF, Associação Brasileira de Famílias Homoafetivas, recebe vocês para esse primeiro abraço. O ato interreligioso mostra claramente que nossos sonhos são possíveis, que nossas lutas são possíveis, que nossas felicidades são possíveis e que a comunhão e o respeito são possíveis. A ABRAF congrega membros da comunidade LGBTI em toda e qualquer composição familiar. Sejam solteiros, sejam com seus pais, filhos, esposas, maridos, parentes, amigos, simpatizantes e até mesmo famílias heterossexuais que nos procuram porque não sabem como lidar com seus filhos lésbicas, gays ou transexuais. A ABRAF tem apenas um ano de vida e, na luta pela visibilidade positiva, participamos de congressos, simpósios, conferências, entrevistas. E realizamos o primeiro Congresso Internacional da ABRAF no Rio de Janeiro, com a participação de mais de 300 pessoas que compartilharam temas que nos são profundamente caros: o direito das famílias, a adoção, a reprodução assistida, a educação dos filhos em famílias homoafetivas, a cultura, a religião, políticas públicas. Isso tudo para gerar informação, para levar informação, porque com a informação diminui a ignorância, diminui o desrespeito, a violência, a homofobia e a transfobia. Oi, pessoal. Nós apostamos na visibilidade positiva de nossas famílias. Então, é muito importante que vocês acompanhem nossas ações, nossos eventos e participem. Campanhas que a gente faça por vídeo, postagens. Acompanhem o que a gente faz e participem pela nossa página no Facebook, pelo nosso canal no YouTube, no nosso site, tá? Importante a gente estar junto nessas ações. Quem ainda não conhece o trabalho da ABRAF, entre no site para ler o nosso estatuto, que contempla todas as famílias, pretende contemplar cada vez mais essas nossas realidades. E o importante também é que a gente não tem custo, a gente não tem custo mensal. Você pode participar gratuitamente. Acesse www.abraf.org.br, preencha nosso formulário de adesão e se torne mais um associado da Associação Brasileira de Famílias Homoafetivas. Porque toda família merece proteção. Um grande abraço. Olá, eu sou Saulo Amorim, diretor de Relações Institucionais da ABRAF. Esse é meu marido, Renan Sanandres. Nós falamos aqui do Rio de Janeiro. Nós da ABRAF acreditamos que não é preciso ser LGBTI para respeitar as diferenças, para defender que todos devem ter o mesmo acesso a direitos e garantias. Por isso, convidamos você a se unir a nós na luta contra todo tipo de intolerância, contra toda violência e preconceito. Olá, amigos e amigas. Meu nome é Job e eu faço parte da família ABRAF. A ABRAF, ela visa justamente uma sociedade mais humana, mais justa, mais igualitária e acolhedora. Se você quer fazer parte da ABRAF, junte-se à nossa equipe de voluntários. Vamos construir uma sociedade mais harmoniosa. Um forte abraço. Somos psicólogos, médicos, advogados, jornalistas, professores, estudantes e todos temos algo em comum. Defendemos o respeito e a convivência pacífica entre indivíduos e grupos com interesses e opiniões distintas. Juntos podemos construir uma cultura de paz para que o Brasil se torne referência na luta pela equidade de direitos e para que não mais figure entre as nações que mais agridem e matam cidadãos LGBTI. Juntos podemos mudar essa triste realidade. Vem para a ABRAF você também, porque toda a família merece proteção. Venha para a ABRAF você também, porque Porque toda a toda a família família merece proteção. venha para a ABRAF, porque toda a família merece proteção.